De repente, quem resolveu aparecer? Ele, né? O Scania 450S 2021, o Bruto. Eu sou Emerson Fonseca, estamos aqui na WLM Scania. Vamos conhecer um pouquinho dos detalhes? Como que foi configurado? Escreve aqui embaixo, escreve aqui, ó. Botão vermelho, inscrever, dá aquele like para ajudar a gente aí. E deixa o seu comentário, qual que seria a puxada bruta? Finalmente chegou uma cabine S verde, hein? E tá vendendo, cara. Cabine S tá vendendo demais. Olha o ronco dessa nave, cara. Típica brasileira, né? Montada no Brasil. E essa cor aqui, exemplar. No 450 cavalos, no modelo S de cabine. Eu falo pra vocês que Scania é detalhe. Olha essa seta aqui, mestres. Olha essa seta, olha esse acabamento. O bloco óptico é feito em LED, né? No full LED. Tá com LED aqui, tá tudo super LED, ó. Bem característica, né? 450 cavalos, motor 13 litros Scania XPI. Motor Common Rail, né? A tecnologia de injeção dele. Entrega sim os seus 450 cavalos com potência máxima 1.900 rotações por minuto. E entrega os seus 2.350 Nm de torque de 1.000 a 1.300 rotações por minuto. Dá um charme quando você monta com quebra-sol, né? Bem legal, apesar de ser item opcional, mas dá um charme animal. Olha o tamanho dessa grade, mestres. Olha o tamanho dessa grade. O rei, né, cara? Indiscutivelmente o rei da estrada, né? Cabine S, pacote luxo, montada com park cooler na cor verde, né? Pra quem gosta de ficha técnica, essa é a famosa CS, né? CS20H, famoso Highline, né? Cabine S, 20 pelo fato dela ser modelo leito. E o H, aquela teto alto, né? Então ela, essa aqui é a clássica CS. Tem chegado muitas cabines S aqui na empresa, cara. Realmente, aqui tá vendendo muita cabine S. E elas podem vir de N configurações distintas, ó. Vou mostrar pra vocês essa aqui, ó. Olha essa Bordeaux, cara, que chegou. Olha esse vermelho, velho. Fala que não dá um enquadramento legal. Olha essa cena. É bruto, né? Coloca no comentário aí, verde ou vermelho? Esse pretão básico aí, ó. Dá muita diferença da cabine R pra cabine S, cara. Dá muita diferença. De cara você vê a altura. Essa é uma RN, né? Também não dá nem pra comparar, que o RN é teto normal. E o S aí no Highline é outra história. Literalmente bem montada aqui, ó. Motor 13 litros, motor XPI, 6 cilindros em linha. Entregando aí os seus 450 cavalos de potência com câmbio 12 marchas. Olha a ronca da nave aí, ó. Caixa 12 marchas, Opticruise, retarder, montada com retarder. Muita gente pergunta assim, Emerson, a cabine S, todas elas têm exclusividade de vir com park cooler? O que é o park cooler? É o famoso ar-condicionado noturno. Tá vendo? Dá pra montar esse ar-condicionado noturno em qualquer cabine, tá, mestres? Lembrando que ele é um item opcional de montagem, dá pra você montar em qualquer uma. E a altura dessa cabine? Muita gente tem me perguntado no canal. Muita gente tem me perguntado assim, ô Emerson, se eu olhar as cabines por trás, tem diferença uma pra outra? Vamos dar um exemplo aqui, ó. Bora entender, mestres, ó. Uma cabine R vermelha, uma cabine S verde e uma cabine R azul. Ambas, todas no Highline, né, que é o teto alto. E tem como distinguir, de longe é perceptível que a cabine S, ela é mais alta que a cabine R. Mas de perto, quando você começa a olhar as minúcias aqui, ó, pra você ver essa diferença, ó. Quase imperceptível uma para outra. Emerson, como que eu faço para identificar? Que tem muito cliente que chega e me pergunta, Emerson, como que eu faço para identificar qual que é a R, qual que é a S, olhando por detrás das cabines?
Tem diferença? Tem diferença por altura, né? Visivelmente. Mas quando você mistura ela no meio do pátio, que tá super cheio, é difícil de você identificar. Como que a gente faz? Lembrando que defletores, né? Isso pode. Defletores de ar, você tem tamanhos, modelos diferentes. Mas se a gente focar na cabine, na estrutura da cabine e esquecer a parte de defletores, defletores você tem modelos, tamanhos, formas, aplicabilidade, enfim. Quando você olha para a cabine específica, ó. Se eu não falasse para vocês que essa azul era uma cabine R, vocês provavelmente ficarem ali. Nossa, será que é uma S? Como que a gente vai identificar? Muito, mas muito simples, ó. Tem as duas conexões aqui de mão amiga. Olha a simbologia desses desenhos aqui, ó. Embaixo da mangueira, ó. Primeiro desenho, segundo desenho. E em cima o terceiro desenho. Para ficar mais fácil, ó. Fica bem mais fácil, ó. Didático, ó. Tá vendo esse primeiro molde aqui da cabine, ó? Primeiro molde, segundo molde. E já parte pro terceiro molde. Ou seja, aqui tem dois moldes só de cabine, ó. Então por detrás você vai ver que essa aqui ela é uma cabine R. E olha a cabine S. Você tem três moldes, ó. Então se você contar rapidamente, um, dois, três e mais um molde superior, você consegue identificar visivelmente que ela é uma cabine mais alta, ou seja, ela é uma cabine S. Não necessariamente pelo park cooler, porque o park cooler eu já entreguei cabine S. Dá pra você ver também pela quantidade de degraus, tá vendo? A S tem 4 degraus, a R só tem 3 degraus. Macia, cara, realmente cabine esse, ela é mais alta, ela é mais confortável e ela é extremamente leve, cara. Realmente essa direção aqui ficou 30 vezes melhor do que um automóvel e para dirigir não tem mistério. O conforto acústico aqui realmente, troca de marcha, suavidade. Você tem a total exatidão da operação aqui nas mãos, cara. Literalmente ficou muito tranquilo você guiar ela. Guia de neutro, freio estacionário. Vamos conhecer um pouquinho por dentro? Então, bora lá. Não vai dar muito ruído pra vocês, né? Internamente, então, ela tá montada com o famoso pacote luxo. Esse pacote luxo aqui, ele tá bem desenhado, cara. Realmente ele tá bem desenhado, ó. Volante em couro, base achatada, realmente bem diferenciado. Suspensão traseira pneumática. Esse painel aqui que é extremamente tecnológico, né, dessa nova geração Scania. Montado com o freio auxiliar retarder, 5 níveis operacionais de trabalho. Freio motor com retarder. Retarder no modo automático. O que, que acontece, Messi? Quando vocês forem trabalhar com retarder em modo automático, vocês ativam ele no modo automático, pisa no freio, ele memoriza a velocidade ou regula ele pelo volante, beleza? Velocidade acima de 15 km por hora, ele entra em trabalho para vocês. Eu recomendo o uso em descidas longas de serra. Em descidas normais, no dia a dia, eu recomendo você dosar item a item ali nas mãos. Tranquilo? É, isso pode variar conforme a operação, conforme a aplicabilidade. Você tem os controles aqui do modo economia, padrão, potência. Os três modos operantes aí. E essa aqui, em específico, ela tá com uma central de bordo bem grande, ó. Essa central de bordo aqui, ela ficou bem legal. Dá para você regular as rádios, fazer toda a sequência de opções que você tiver aqui, ó. Ela é bem específica, ó. A qualidade de áudio dela impressiona. A cabine S por si só, para quem tem muita curiosidade, ela tem porta-objetos maiores. E quando você monta ela com geladeira, ela vem sim com a geladeira maior da categoria, que aqui é 40 litros, né, cara? Dá para montar com uma,
dá para montar com duas. Isso aqui tá só um porta-objeto, beleza? Os porta-objetos abaixo da cama também, ela tem uns diferenciais, olha lá, você tem acesso à portinhola lateral, ali dentro você tem um macaco hidráulico, pino de travão do reboque, pino de bascular a cabine, o L de bascular a cabine, o contrapino do reboque. Aí você vê a estrutura do piso, o piso é plano, né? Literalmente o piso é 100% plano. Essa beliche aqui, ela veio imensa, 80 centímetros de beliche, você quer mais que isso? Tem como montar ela com 70 centímetros, tem como montar ela com 80 centímetros. Essa cama inferior aqui, ela tá com 80 por 2 metros. Essa aqui tá montada com park cooler, que é o ar-condicionado noturno. Uma vez que você desliga o bruto, ele vai trabalhar para você eletricamente, né, por 8 horas ali de trabalho. E ela ainda tá montada com esse dispositivo aqui, ó. Esse dispositivo aqui, quando você vem em um scanner, você consegue ligar e desligar essa central, que é a central de bordo. Acho que dá para vocês verem, ó. Sem eu apertar nada, ela liga e desliga, tudo pelo controle. E dá para vocês ligarem e desligarem também o park cooler, que é esse botão P aqui, ó. Você aperta, ele vai, né, fazer um teste rápido aqui, ó. O veículo tá ligado, vou desligar. Chave aqui, ó, solta. Vou desligar a linha de faróis. Então o veículo está 100% desligado. Vou vir aqui nesse P. Aí ele vai acender aqui, ó, modo eco. O modo eco vai fazer com que o ar-condicionado elétrico entre em ação por 8 horas, né, de trabalho. Vocês conseguem perceber por áudio a ruidez aí na câmera, né? O ar-condicionado está ligado. E eu consigo vir aqui tranquilamente, regular a temperatura no mais e menos se eu quiser, e ligar e desligar ele também por aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês perceberem. Ó, o ruído acabou, então ele desligou, e eu consigo ligar ele também, ó. Eco, power, desligado. Tudo pelo controle. É muito legal, cara. Realmente é bem específico. Dá para montar a cabine S com ele, dá para montar a cabine S sem ele. É muito raro você ver esse dispositivo aqui numa cabine R. Eu ainda não vi, para ser sincero para vocês, mas talvez dê para montar. Acredito que dê para montar. Então aqui, ó, deixa ele fazer a leitura de bordo. Fez a leitura, partida, ar-condicionado digital, ficou bem legal, bem específico. Essa cabine S aqui, ela tá tão bem montada quanto as outras. Ela veio com desembaçador elétrico do retrovisor. Tem esses retrovisores aqui, ó. Ela veio com esses retrovisores elétricos, ó. O retrovisor frontal de manobra e o lateral de manobra. É raro ver, ó, o frontal e o lateral de manobras. Os portos objetos dela, para quem gosta, realmente veio bem diferente, ó. Essa está sem micro-ondas. Os portos objetos são enormes, ó. A última. Dá para carregar bastante objetos. Essa aqui eles colocaram o sensor de faróis. Ele tem a linha de faróis e tem o modo automático de acendimento automático de faróis ao anoitecer, né, em ambientes noturnos. Esse aqui talvez seja novidade para vocês, ó. Chave geral interna, muito usada em veículos de mineração. Dá para montar ela com a chave geral externa, dá para montar com chave geral interna. E eu já vi até mesmo veículo sem chave geral. Essa chave geral, a única regrinha básica que a gente pede é descer do veículo, esperar aí seu tempo hábil aí de 1 minuto e meio para depois você vir e desligar a chave geral. Tranquilo, mestres? Então tá visto, né? Espero que vocês tenham curtido essa cabine S aqui verde, cara. Realmente ela tá bem diferenciada. Ela não tá no pacote mais completo ainda, né, disponível, mas ela tá bem, mas tá bem diferenciada aqui, ó. Olha esse banco, olha que legal. O levantamento e abaixamento dele é lateral, cara. E ele tem ainda a regulagem de temperatura aqui e lombar aqui, ó.
você tem uns níveis ainda pra você descer e subir ele. É específico, né, cara? Olha o controle de suspensão. Ele é magnético, tá todo nas mãos, cara. Olha que legal. Você consegue controlar a suspensão traseira dela toda. Específico demais, né? Ajuda muito em acoplar, desacoplar o veículo, fazer o desengate de carreta. Sempre nivela ele no item verde, né? Interessante sempre nivelar ele. Ele mesmo nivela sozinho. Quando você aperta o botão verde, ela nivela sozinha, cara. A configuração que tá exemplar, o eixo traseiro sem redução nos cubos. Escapamento, para quem não viu o vídeo do Cabine S com escape vertical, esse escapamento aqui ele tá soprando pela lateral, né? Dá para montar com escape vertical também, tá? Galera que gostou do vídeo aí, ó, escape vertical, é diferente. Bem diferente, o porta-objetos dela é enorme, ó. Muito grande, grande demais. Tudo de bom, né, mestres? Ô, brotos, então é isso aí, cara. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Cabine S verde, né? Realmente diferente pra caramba. Tá chegando várias. Tá chegando muitas cabines S. Espero que vocês tenham entendido um pouquinho das diferenças da parte traseira entre a R e a S, que é uma das curiosidades em vídeo. E é nóis, cara. Conta com a gente. Se tiver alguma sugestão de vídeo, coloca no comentário aí. E bora pro próximo, né? Até a próxima. Fiquem com Deus. Emerson Fonseca, é nóis. Valeu. Fui!